A saia midi é uma peça muito fácil de transformar aquele look bem básico em algo super elegante. E que tal transformar esse visual em algo ainda mais jovem? É isso que eu vou trazer para vocês hoje, alguns looks vestindo essa saia midi de uma forma muito prática com peças básicas e que vai deixar o seu visual ainda mais jovem. Vamos lá? Bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal. Eu sou a Michelle Castro do Mundo Executivo e estou aqui toda semana trazendo conteúdo e informações sobre esse universo de todas nós mulheres. Muito animada para trazer essas dicas aqui para vocês com a saia midi. Que, aliás, eu já fiz esse vídeo para vocês no nosso provador 6 em 1. Um. Eu vou deixar o link aqui. Que foram seis looks vestindo essa mesma peça. A peça que eu vou trazer para vocês hoje da Saia Midi é uma outra, diferente da que eu trouxe para vocês no provador 6 em 1, mas ela tem esse comprimento mid que eu vou mostrar daqui um pouquinho. E como essa peça ela é muito versátil mesmo e fácil da gente fazer diferentes combinações, eu trouxe aqui uma espécie de sessão 2 do nosso provador 6 em 1, mas no nosso quadro aqui da semana, não no provador 6 em 1, para vocês se inspirarem ainda mais, porque gente, eu recebi muitas mensagens no nosso vídeo provador 6 em 1 com a saia midi e vocês continuam me pedindo um vídeo 2, uma parte 2 dessa saia. Então eu trouxe, mas de uma forma diferente com uns looks bem práticos, básicos que todos vocês devem ter aí no guarda-roupa, aquela peça básica para jogar com essa saia midi e deixar aquele aspecto mais jovem no seu visual. Que tal? Mas antes, não esquece de curtir aqui, deixar sua mensagem, e, é claro, se inscrever no canal. Eu não me canso de dizer que estou amando as mensagens de vocês e estou aproveitando da melhor forma para trazer aqui em conteúdo para todas vocês. Então, deixa sempre a sua mensagem que eu amo e pode até demorar, mas eu vou responder todas vocês, eu prometo. E não esqueçam que no finalzinho do vídeo tem uma foto com todos os looks que eu vou trazer aqui para vocês fazerem aquele print e se inspirar no dia a dia. Combinado? Vamos lá então para o nosso primeiro look com essa saia midi, que é esse modelinho aqui que eu estou mostrando para vocês. Que ela tem esse leve babadinho na ponta, bem discreto, que é para trazer esse movimento no andar. Eu particularmente acho super bonito esse modelinho porque ele realmente traz um toque mais elegante no visual, dá um aspecto super feminino e a gente consegue trabalhar aí de diferentes formas usando sapatos diferentes, que eu vou trazer algumas dicas aqui para vocês. Pode ser uma saia meio de retinha, a saia que você tiver aí no seu guarda-roupa para usar as dicas que eu vou trazer aqui. E nesse primeiro look, a dica aqui para vocês é usar com essa saia uma blusinha que seja ombro a ombro, que ela mostre um pouco mais os ombros, porque ela vai fazer um equilíbrio com o quadril. Para quem tem o quadril mais largo, esse estilo de blusinha com esse modelo de saia fica perfeito, porque ele realmente faz um equilíbrio dos ombros quando fica mais à mostra com o quadril. Então ele fica muito bem, valoriza bastante e deixa ainda mais feminino. Como essa blusinha é branca, a saia é preta, é claro que eu vou usar uma sandália na cor vermelha para trazer aquele Ponto de cor e a sandália com esse estilo de saia também sempre vai deixar o visual mais elegante, bem mais feminino. Um toque leve e sensual da sandália já que ela é super discreta, mais fininha, mas ainda assim muito mais elegante. E vou acrescentar uma bolsa preta que é para manter o destaque na sandália, como ponto de cor e no modelinho da saia. Não tem como esconder esse modelo de saia, né? Quando a gente veste uma saia midi nesse estilo, ela realmente vai tomar um destaque maior no nosso visual, então é importante a gente deixar ela se valorizar usando sapatos discretos, algo mais discreto, ou a blusa também, que é para manter e valorizar ainda mais o modelo de saia, porque ela realmente é muito bonita. O segundo look aqui para vocês: a dica é usar aquela blusinha t-shirt, uma blusinha bem básica que você tenha, que seja naquele modelinho muscle tee. Que é aquela blusinha que tem ombreiras e tem muitas t-shirt com tecido bem de malha, bem básico mesmo. Ou essa como eu estou mostrando agora que ela tem um linho bem fininho, bem discreto, mas poderia ser uma t-shirt básica de malha mesmo. E como ela tem essas ombreiras, ela valoriza ainda mais esse modelo de saia e também faz um equilíbrio com o quadril. De novo, para quem tem o quadril largo, esse modelo de blusa vai sempre contribuir para quem tem o quadril um pouco mais largo e ele faz esse equilíbrio e valoriza ainda mais o visual. E com a saia não seria diferente. Então eu vou toda essa blusinha para dentro, dá para abusar aí dos colares, mas eu vou deixar um colar bem discreto mesmo. E como ela tem uma cor terracota com a saia preta, nada melhor que colocar um escarpa branco para quebrar aí essas cores escuras e ficou super bonito com o escarpa branco. Ele realmente deu essa alongada e deixou ainda mais elegante. E aí eu coloquei uma bolsa na cor nude para também fazer esse equilíbrio nas cores, né? Já que ficou três cores, preto, terracota e o branco, o nude também trouxe esse equilíbrio e ficou super bonito, ainda mais feminino e moderno. Uma outra forma de deixar esse visual bem jovem é usar aquela t-shirt básica preta e montar aquele look todo pretinho, né? O all black, que fica realmente muito bonito e super jovem, ainda mais quando a gente acrescenta acessórios nesse visual. Então, olha que bacana, eu vou colocar esse colar dourado, dando um destaque maior nessa camiseta, nessa t-shirt bem básica, mas também pode ser um colar alongado, pode ser o colar que você tem aí, um colar colorido, você pode abusar e usar dos colares no formato que você mais gostar que tem a ver com o seu estilo. E vou colocar um escarpa nude para dar uma alongada e também deixar super feminino e elegante nesse visual, e uma bolsa preta. Então vai ficar um look bem discreto, um clássico, mas ao mesmo tempo bem jovem. Quando a gente veste um look todo preto e, e coloca acessórios no visual, uma bolsa de mão, ele traz esse toque realmente mais jovem e com esse toque elegante que o escarpão proporcionou nesse visual. Uma outra forma também de manter o equilíbrio do quadril e também trazer esse aspecto mais jovem no visual, usando essa saia, é usar com uma t-shirt cropped, né? uma blusinha cropped. E eu trouxe essa aqui, é uma camiseta. Ela é uma camiseta, só que ela é cropped. Então, ela fica super bonita, porque ela não fica mostrando a barriga, já que a saia é cintura bem alta. E a minha dica é para você que não tem uma camiseta, uma t-shirt cropped, Buscar aí no seu guarda-roupa, quem sabe aquela camiseta bem compridona que você tem, tá paradinha aí, não sabe como aproveitar? Usa ela, faz essa camiseta, a sua camiseta cropped. Manda cortar, vê o tamanho que você quer, aproveita uma saia midi que você tem aí, veste ela, veste com essa camiseta, vê o tamanho, o comprimento que você acha que ficaria super bacana sem precisar colocar para dentro da saia e que não vai mostrar a barriga. E vai lá, corta. Manda fazer uma barrinha na costureira e aproveita essa camiseta porque ela realmente fica super bonita e, como ela é larguinha, ela vai fazer esse equilíbrio com o quadril e traz esse aspecto mais jovem no seu visual. Eu adoro as camisetas Cropped, ela realmente traz esse toque super moderno, sabe? De mulher antenada que quer estar mais jovem, isso é muito bacana. E de novo, já comentem em outros vídeos. As dicas que eu trago aqui são para todas nós mulheres, independente da sua sua idade, da sua profissão, se você trabalha ou não. E essa é uma dica para você também, independente da sua idade. Pega aí a camiseta bem compridona que você tenha e manda cortar num comprimento que você goste, que se sinta confortável e traz esse toque mais jovem no seu visual. E foi o que eu fiz. Coloquei ela, coloquei um mocassim off-white -right, e eu posso usar também um tênisinho, mas a dica aqui, com esse estilo de saia e com essa blusinha, é para você usar um tênisinho mais sequinho. Quando eu falo mais sequinho, é aquele tênis que não tem muito volume, que ele realmente seja mais molinho, como se fosse um mocassim. Pode ser um mocassim ou um tênisinho mais Magrinho, digamos assim, não aqueles que tem um, um salto mais largo. É, o slip-on que normalmente eu mostro aqui para vocês, ele realmente tem um solado né mais larguinho, então ele pode ficar muito over com a saia. O ideal é um tênisinho baixinho mesmo, mais sequinho que fica mais próximo aí do seu pé, discretinho, ou então um mocassim que fecha e deixa o visual bem estiloso e bem moderno mesmo. E aí, dá para acrescentar um colar, já que essa blusa não tem nenhum detalhe. E aí, eu vou colocar uma bolsa off-white -right para completar esse look. Realmente, ele ficou bem jovem, moderno e muito confortável. E uma outra forma de deixar esse visual bem jovem é usar aquela blusinha, t-shirt ou camiseta com listras e acrescentar uma terceira peça que é a jaqueta jeans. Essa é a combinação perfeita para deixar o visual super jovem, independente da sua idade, você pode usar esse look. Então aproveita as blusinhas com listras porque elas sempre vão fazer combinações incríveis aí no seu visual, independente do que você esteja usando na parte de baixo, mas é claro. Hoje nós estamos falando da Saia Midi e com ela não seria diferente. As blusinhas com listras sempre vão contribuir e com qualquer cor de jaquetinha que você vá vestir aí, seja ela preta, branca, jaquetinha na cor de jeans, azul, ela vai valorizar também. Eu trouxe essa bem jeans mesmo, tradicional e fica muito jovem, com uma pegada super moderna, estilozinha no visual. E para valorizar mais essa produção, eu vou colocar uma sandalinha na cor nude. Ela vai dar essa alongada, vai deixar bem feminina, um toque mais moderno ainda nesse visual e uma bolsa na cor off white de mão e fica lindo. É um look bem prático para você reproduzir aí na sua casa e uma das formas mais fáceis de deixar esse visual super moderno, jovem e muito elegante. E para quem quer uma produção mais arrumadinha, algo mais office ou até para aquele jantar, algo mais arrumadinho, mas Discreto, elegante. Nada melhor que acrescentar apenas um blazer cropped e usar ele fechadinho, com um top de renda por baixo, ou pode ser uma regatinha bem básica, se você quiser usar ele abertinho. E eu vou usar ele fechado nessa cor off-white. E vou acrescentar um Scarpa nude bem elegante, com salto alto. Ele tem essa leve transparência na lateral, que é justamente para fazer uma combinação e uma produção mais sofisticada nesse look. E aí eu posso sim usar em um ambiente de trabalho, em uma reunião importante, algo que você realmente queira acrescentar uma produção muito mais poderosa nesse visual, ou quem sabe naquele jantar, naquele ambiente que exige uma certa formalidade, algo mais arrumadinho, mais elegante. Não tem erro, a saia midi com blazer crop de um scarpin sempre vai muito bem e vai deixar aquela produção sofisticada. As dicas que eu trouxe aqui são para produções bem rápidas, práticas e que todas vocês provavelmente têm aí no guarda-roupa e pode reproduzir os looks que eu trouxe aqui para vocês aproveita as dicas acrescenta acessórios usa cores que você goste que tem a ver com seu estilo mesmo que você pense aí que talvez esse modelinho de saia não seja adequado para o seu tipo físico para sua idade para sua altura se inspira vista experimente olhe no espelho e tenta enxergar o quanto isso fica bacana em você se realmente não gostar não tem que usar mesmo a gente não tá aqui para ditar nada é muito mais para vocês Aproveitarem essas dicas, incluir uma produção positiva no seu visual e que traga autoestima. Esse é o nosso maior objetivo aqui no canal. Eu e vocês. Combinado? Ah, e tem um detalhezinho para quem ainda não me conhece e não sabe: eu tenho 1,53m. Então, antes que alguém diga que saia mid não é para baixinha, eu tô aqui para provar isso para vocês. Podemos usar sim e muito, e vocês viram em todos os looks aqui que ficou super bonito, um charme, inclusive usando com sapatinho baixo, como é o caso do mocassim. Então, aproveitem se você tem esse receio, acho que não fica legal, mas ainda não experimentou pelo menos experimenta para você ter certeza se serve ou não, se você vai se sentir confortável ou não. E aí pode descartar ou quem sabe incluir essa peça, que ela é bem feminina e sempre vai deixar qualquer visual elegante. Não esquece de curtir aqui, deixa muito a sua mensagem, eu quero saber a opinião de vocês e dicas para trazer conteúdo aqui e claro, se inscreve no canal. Tem fotinho agora no finalzinho do vídeo de todos esses looks. Para vocês se inspirarem. Um beijo grande e até o nosso próximo vídeo!